Nham, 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 nham. Que bolo gostoso. Nham, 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 nham. Que barulho é esse que eu ouvi lá fora? É melhor ouvir. Olá pra você. Pra você que está assistindo esse vídeo, já deixa aquele likezão no vídeo, se inscreve no canal e que pra perder nunca nenhum vídeo que eu posto pedir aqui todo dia de Minecraft. Vamos lá, antes de eu abrir essa porta, quero que você se inscreve. Vou contar até 3. Se vocês não inscrever, então vocês não vão ser mais inscritos. É 1, é 2, é 3 e se inscreve no canal. Eu venho pra lá. Eu fiz a pina. Peraí, deixa eu fechar a porta aqui. Árvores. Que isso? Parece uma ovelha fantasma. Ixi. E melhor voltar pra casa que eu tô com medo. E agora fica de noite, gente. Agora fica de noite. Não quero que fique de noite. Não quero. Mas de noite eu vou ver se tem alguma coisa. Sem ver alguma coisa. E vou preparar tudinho. Mas vou precisar de tocha. Precisar de tudo que eu preciso. Aqui pensa. Vou pegar alguma coisa na geladeira. Tem só bolo. E vou fritar. Tô com muita fome. Nossa, cru. Desisto. Aqui essa tocha que eu vou precisar dela de noite. Aqui eu vou precisar dessa roupa aqui, ó. Dessa roupa aqui, ó. Isso aqui. Aí eu vou voltar com esse negócio aqui. Vou preparar minhas armas aqui logo. Vou preparar aqui. Que eu vou precisar de diamante. Essa. Isso. Isso. Precisa disso aqui também quando precisar, Maria. Guarda bem no baú aqui, o Mickey no baú. Pronto. As árvores já até cresceram. Então, espero para outro vídeo. Tchau pra vocês.